One Piece 948, um dos poderes de Queen revelado, um dos maiores espadachins, talvez o número 1, quem sabe, finalmente aparece e Kawamatsu deu as caras, não apareceu como silhueta, finalmente ele surgiu e apareceu nesse capítulo que pegou fogo, muita informação muito interessante. Quer saber de tudo isso? Se liga que eu vou falar nele agora. Fala galera, Evandro Row, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam muito bem. Capítulo 948, sensacional, muitas informações legais. Eu trouxe umas coisas muito interessantes que eu tenho certeza que você não notou nesse capítulo. Antes de eu começar, olha o que eu recebi aqui, ó. Uma caixona da Odex. Pra quem quer saber onde eu sempre compro as minhas figures, é da Odex, na loja Odex. Vou deixar o link aqui embaixo do site deles. Tem uma landing page direta aqui do canal que eles fizeram. Sensacional, dá um confere lá porque tem muita figure legal. Eu vou abrir agora rapidinho pra vocês darem um confere aqui. O que será que eles mandaram? Eu tô curioso aqui. Dá um confere, aguenta um segundinho. Uau, dá só uma olhada na caixa, galera. Caixa fantástica, eu vou usar pra guardar mangás aqui. Dá só uma olhada o que, que chegou pra mim, galera. Nossa, Charlotte Katakuri. Especial 20 anos. Eu vou abrir agora para vocês darem um confere aqui. Muito obrigado, loja Odex. Galera, dá uma olhada no que a Odex mandou para mim também. Que massa, muito obrigado. Vai ficar aqui na minha prateleira também. É o foguetinho deles, mas escrito o quê? Mangaquê. Para vocês, Mangazilas, vou deixar aqui na minha prateleira. Agora vamos à melhor parte. Vamos ver como é esse Katakuri. Nossa, dá uma olhada, galera. Ele é gigantesco. Sensacional, Katakuri. Então se você quiser adquirir, especial 20 anos aí de comemoração, o link tá aqui embaixo, tem um desconto 7% off, é só clicar aí, pegar, aproveitar, porque é edição limitada. Mais uma vez, muito obrigado ao Odex, odex.com.br. Eu sempre compro minhas figures lá, então mandar esse presente, eu estou também dando um presente para vocês, mandaram aí esse cupomzão de desconto. Aproveitem para adquirir o seu Charlotte Katakuri. Então vamos lá, começamos com a volta das histórias de capa que eu simplesmente amo. E nela podemos ver que Beji conseguiu escapar com Lola e toda a sua tripulação de Big Mom. Beji não é brincadeira não, ele tancou Big Mom e em seguida conseguiu escapar. E além de tudo, podemos colocar aí que o Beji é o único pai ativo de One Piece. É bom ver a história do seu personagem receber um pouquinho mais de atenção. E o capítulo começa com o Lufão treinando ainda o seu haki com todos os guardas da prisão. Mas ele falha em todas as tentativas. E o curioso aqui nessa página é a dupla de Okiko e Chopper conversando. E ela dizendo para irem resgatar Big Mom, ao qual o Chopper descarta imediatamente. Deixa Big Mom lá. Eu estou curioso para saber se a Mama vai manter a sua afeição pelo povo que a ajudou e alimentou. E por Chopper também. Bom, os guardas dizem ao diretor que é melhor guardar todos os presos antes que uma confusão maior acabe sendo criada. Mas o Babanuki diz para não se preocuparem e grita ordens a todos os prisioneiros. Eles deveriam conter Luffy e os prisioneiros o fazem, deixando Luffy e a gente sem entender nada, pois eles estavam do mesmo lado. Bom, os prisioneiros que ainda obedecem o diretor da prisão chega a ser até trágico de se ver. Não podemos esquecer que já se passaram nada mais nada menos do que 20 anos para eles. Qualquer esperança que eles tivessem de recuperar o seu amado país foi reduzido a pó e a cinzas até este momento. Luffy escaparia da prisão? Sim, e eles também, mas o que sobraria para eles? Então vimos o Luffy como uma verdadeira bolha de pensamento. E para o Luffy isso é extremamente raro. Ele está crescendo não apenas como um lutador, notem bem isso, mas também ficando mais maduro na compreensão de todas as coisas e da situação. Enquanto o Luffy analisa essa situação, temos então as cenas que confirmam por que Queen é chamado de a Praga. Daifugo, o Smile do Escorpião, está atirando em prisioneiros. E ao ser atingido, a pessoa entra em um estado muito febril. E tem mais, e qualquer um que tocar, a pessoa irá contrair a doença que se espalha rapidamente. Como uma praga. Inclusive, as balas de Daifugo têm um kanji de duplo sentido. Que podem ser lidas como balas excitantes e é o mesmo kanji para balas de praga. Todos aqueles que tentaram aparar o preso ali caído começaram a sofrer da doença simplesmente por tocarem nele. Daifugo ainda reforça
mais coisas sobre o Queen, que ele adora construir armas mecânicas e doenças infecciosas. Nós vimos em sua primeira aparição que ele estava manuseando algo mecânico e até levantamos que poderia ser o braço do Kid. Ou seja, em sua forma híbrida ele deve ser barra pesada, deve se valer de armas e venenos poderosos. Ainda não vimos tudo de Queen, apesar de já ver, claro, o seu melhor golpe, que são as Brachio Bombs. Afinal, o que pode ser mais legal do que um dinossauro saltando de um precipício? Bom, o Luffy fica dividido em contar aos presos que ainda há alguma esperança, mas fazendo isso, ele iria revelar parte dos planos de Kinemon. E mais uma vez, meus amigos, quando vocês viram Luffy não abrir a boca para falar em um momento errado. Ele se conteve, porém uma risada ecoa da cela abandonada, a cela do homem silhueta Kawamatsu. Ele diz para Luffy dizer a eles que apesar de tudo, ainda há sim esperança no país de Wano. Kawamatsu ainda está na tua cela, acorrentado. E ficamos sabendo aí que a sua dieta de peixe envenenado, mantida há 13 anos, foi coisa do Shogun Orochi, que queria torturar ele e o fazer ter uma morte lenta e dolorosa. Pesado, hein? É revelado então que ele é uma das 9 bainhas pelo diretor e os presos ficam todos surpresos, achando que todos eles estavam mortos. Um fio de luz de esperança começa então a irradiar sobre os prisioneiros. Alguns guardas vão à cela matar Kawamatsu, pensando ali numa promoção e por ordem do diretor, que depois assinaria como se fosse um acidente. Temos um último vislumbre de sua silhueta, seu olhar raivoso e um último espinho de peixe lançado, que inclusive tomba um dos guardas mais uma vez. Raizou surge então com as chaves das algemas e a espada de Kawamatsu, uma espada nova, então ele se liberta. Kawamatsu é chamado Kawamatsu ou Yokozuna, que sai derrubando todos. O mais leve sempre perde. Eu achei muito legal essa frase dita por Raizou após o ataque de Kawamatsu. Kawamatsu costuma ser o mais forte lutador de sumô de Wano. Yokozuna, que é o título dado ao lutador de sumô mais forte da sua região. A sua espada é chamada Sotomuzo. Colocaram uma nota de ser uma técnica do sumô. E sim, ela é utilizada e empregada no sumô, obviamente. Mas eu conheci essa técnica através do judô, que também é usado. Que é um ataque direcionado às pernas, fenomenal, que faz certamente o seu oponente dar uma voltinha no ar antes de por fim cair. E a sua aparência, galera? Eu achei massa. Ele parece um personagem de Angry Birds, né? Ele é meio fofinho. Eu amei a mistura de designs completamente insanos, ridicularmente patetas e realmente legais entre os 9 bainhas vermelhos. Eles se sentem um grupo muito legal quando aparecem. Mesmo o rosto do Raizou ocupando o espaço de um personagem inteiro quando ele aparece na cena. Bom, o Kiko e Raizou vão de encontro ao seu velho amigo. 3 bainhas finalmente juntos foi demais para o diretor, que ordena que peguem as balas de praga e entrem em formação para combatê-los. Detalhe legal aqui é o elefante na barriga do diretor comendo uma banana de forma totalmente casual. Bom, o Kiko e Raizou por fim revelam suas identidades e eles vão de encontro ao vovô Ryo, que reconhece como sendo o Ryogoro das flores, né? Realmente o vovô era poderoso. Eles tentam proteger então o vovô e Luffy Taro, que aparece extremamente envolvido com Kawamatsu ser um capa, apenas ignorando toda a situação e dizendo ele é um capa. Aí ele voltou a ser o Luffy. Bom, vovô Ryo diz então que os 3 retentores não devem se esconder mais e mostrar aos prisioneiros que ainda há esperança sim, galera. Então temos uma sequência fenomenal, uma avalanche de revelações para o Kiko. Ela coloca então uma máscara Hanya bem ameaçadora. Alguns presos reconhecem a máscara como sendo de alguém que deveria ter morrido no castelo de Oden 20 anos atrás. A máscara do samurai mais belo de Wano, Kikunojo, a neve persistente. Todos os bainhas têm alcunhas poéticas, diga-se de passagem, e da o Kiko é fenomenal. E essa máscara não diz bastante sobre o Kiko. Hanya é uma máscara bem ameaçadora e existe um conceito formado de um inferno no budismo japonês, em que Hanyas são as representações dos confusos sentimentos humanos, como a paixão, ciúme e o ódio, todos capazes de transformar homens e mulheres nesse terrível monstro. E cai perfeitamente, perfeito, é perfeito para representar o Kiko nesse momento, que revela que é um homem. Ou foi conhecido inicialmente como um homem, mas em que seu coração atualmente é uma mulher. Isso responde algumas lacunas interessantes do passado. Por muitas vezes o Kiko utilizava o pronome antigo, Secha, que era quando se referia a homens. E este pronome só era utilizado
por samurais homens. O Zoro achou isso bem estranho e notou lá no capítulo 914. Inclusive ele percebeu a verdadeira força de Okiko. Aliás, Urashima, o lutador de sumô, queria casar com ela, mas não deveria saber o seu pequeno segredo. Agora vocês entendem porque em todos os vídeos eu chamava ela de Robin da Deep Web. Mas quero ver como Oda vai desenvolver a história de Okiko a partir daqui. Eles são apenas, claro, personagens, mas que se forem retratados bem em camadas e nuances, quem se importa com qual gênero eles possuem? Masculino, feminino, trans, Okama? Eu estou aguardando somente a reação de Sanji e Urashima. Eu já desconfiava um pouco sobre Okiko. Aquele painel onde ela vai abraçar Kinemon. E o Kinemon, que é um pervertido de carteirinha, acaba recuando ali. Bom, os sinais estavam todos ao nosso redor esse tempo todo. E o Goda ataca novamente. Oda baguncinha. Isso também pode sanar a dúvida sobre aquela foto, aquele flashback de todas as bainhas jovens. Muitos acharam que era o Izo ali. E realmente pode ser Okiko agora. Quem sabe Izo não seja o irmão mais velho de Okiko. Quem sabe? Como o Marco agora sabe que o que está acontecendo no país de Wano, eu me pergunto ali se a mensagem que ele pediu a Nekomamushi para passar pro Luffy não poderia estar relacionado ao Izo. E o detalhe mais legal aqui, que você não notou, tenho certeza, o Kiko está segurando a sua espada e a sua bainha pronta para ataque. Eu espero que ela lute com ambos, porque esse seria o estilo Battle Jutsu, mais uma homenagem ao Sensei de Odo, criador de Samurai X no Buhiro Atsuki. Aliás, é dito que o Raizou é o maior rival ninja de Fukuroku Ju, líder da Oni Banshu. Então quero ver lutas de ninjas acontecendo. Todos eles se juntam por fim para enfrentar os guardas. Okiko, a neve persistente, Kawamatsu, o Yokozuna, Ryogoro das flores, Raizou da neva, Luffy Taro, que também já começa a ser reconhecido ali. E como sempre, o ignorado Chopper. Ele sendo ignorado pelos prisioneiros foi fantástico, foi hilário. É isso, galera. Eu achei um capítulo fenomenal, detalhes incríveis. Vou pesquisar. Aliás, eu tenho uma história de fundo já para o Kiko. Eu já pesquisei umas coisas bem legais que eu vou trazer talvez no próximo capítulo. Não semana que vem, porque não tem capítulo. Mas não se preocupem que eu encaixo alguma teoria massa aí para vocês não ficarem tão ansiosos, né? Não ficar nesse gap. Oh, não tem capítulo. Mas é isso. Deixe o seu pequeno review aqui no capítulo. Quero saber o que você achou. Gostou aí da transformação, dessa variação de Okiko? O que você achou da Robin da Deep Web? Galera, muito obrigado por assistirem. Acessem o link aí da Odex. Adquiram as figures que vocês tanto amam. Principalmente a edição limitada do Katakuri. E é isso, muito obrigado. Até os próximos vídeos. Valeu por assistirem. Fui.